conversa agora, que na verdade ele que é o grande anfitrião da noite, né? Que é o capitão dos portos, Márcio Dutra, e que fez uma fala muito interessante no início aqui da recepção das pessoas que foram homenageadas. Qual a importância, né, do trabalho da Soamar junto à Capitania dos Portos? Olha, esse dia de hoje a gente está celebrando o dia 6 de novembro, que é do aniversário do almirante Maximiliano da Fonseca. Foi ministro da Marinha de 1979 até 1984. E ele fundou, né, uma das grandes iniciativas dele foi essa, fundar a Sociedade Amigos da Marinha. Então institucionalizou essa medalha, essa outorga, né, de medalha, que é a medalha Amigo da Marinha, que traz a sociedade para conhecer os nossos valores, divulgar os nossos valores, divulgar os nossos vultos navais e essa interação com a sociedade, que ela é extremamente necessária na organização. O comandante Edervaldo falou muito bem, né? Ele que é o que fez a outorga, ele que é o nosso comandante, nosso cominsup aqui no 4º Distrito Naval. E ele falou muito bem, né? A Marinha é da sociedade brasileira, é de vocês, né? É sua, né, Davi? É do pessoal que está nos assistindo, de todos vocês. Então, isso é uma forma que a Marinha encontra de aproximar a sociedade para a Marinha e a divulgar ali suas ações, suas atividades, para a gente ter isso enraizado, né? Ter isso como um orgulho, né? Acho que a gente tem que ter orgulho dos nossos militares, orgulho da nossa Marinha, das nossas Forças Armadas como um todo, do nosso Exército, da nossa Força Aérea também. Bom, e presente, né, nessa bonita solenidade que a Sociedade dos Amigos da Marinha do Maranhão realizou na noite da última terça-feira, o comandante do 4º Distrito Naval, o Edervaldo Teixeira. Você, na sua fala inicial, ainda há pouco, você falou da importância da Marinha para o país. Que muita gente fala da Marinha como guerra, como... E, na verdade, a função da Marinha é a paz, né? E faz uma contribuição muito forte, no caso da Marinha, pela questão da defesa do nosso litoral. O 4º Distrito Naval, como é a atuação dele, né, nessa região? Bom, o 4º Distrito Naval tem sob sua jurisdição 4 estados, estado do Amapá, estado do Pará, Maranhão e Piauí. Bom, a principal missão da nossa Marinha, e como parte da missão o 4º Distrito Naval, é mantermos a soberania do nosso território. Trabalhamos para isso, torcendo para que nunca haja guerra, mas temos que estar preparados se algum dia isso acontecer. Mas a Marinha também, além de nos prepararmos para a guerra, nós temos também várias atividades subsidiárias. Algumas delas eu até falei, por exemplo, o Programa Antártico Brasileiro é uma atividade subsidiária. Nós temos navios que prestam apoio à população ribeirinha. Fazemos as nossas ações, chamadas ações cívico-sociais, onde levamos médicos, dentistas, farmacêuticos, remédios para essa população, exames, mais uma atividade subsidiária. O importante é que a Marinha do Brasil, ela protege nossa riqueza, mas também cuida de nossa gente. Um dos agraciados com o título de amigo da Marinha foi o comandante da Polícia Militar, o Coronel Longo. Ele que faz um trabalho bastante forte em todo o estado do Maranhão, tem sido atuante, a Polícia Militar tem presença forte. E como é que o senhor avalia, né? Um reconhecimento, né, da Marinha junto à instituição da Polícia Militar. A gente admira muito a Marinha, né? Apoiamos essa Força Armada no que pudemos aqui no âmbito estadual e é uma parceria salutar, porque muitas das vezes a gente precisa da Marinha para as nossas ações e a Marinha precisa da Polícia também para a fiscalização que lhe é devida constitucionalmente. Então hoje aqui está celebrando essa questão com o título de Amigo da Marinha, com essa medalha. E nos é muito gratificante, porque é um reconhecimento não só do comando, mas também de toda a instituição. A gente viu recentemente o governo do estado adquiriu novas viaturas, colocou novos policiais na rua e o índice, consequentemente, baixou. É um trabalho forte e atuante. Forte, porque a segurança pública é prioridade para o governo do estado. E nós viemos baixando muito o índice de criminalidade. Estamos entre os estados mais seguros do país e o que potencializa o turismo, a vinda de pessoas, a indústria e, claro, o cidadão maranhense, que é o mais importante.
Então esses investimentos são para nós mesmos e para todo o Brasil. Bom, por falar em turismo, né? A gente viu que a Polícia Militar recentemente recebeu bicicletas, implementos, a gente vê a presença até do Corpo de Bombeiro mais na praia, então realmente para garantir a segurança desses nossos visitantes. Com certeza, o turismo vai ser alavancado a partir dessa iniciativa de mobiliar o batalhão de turismo com novos homens, novos equipamentos, né? Adquirimos viaturas troller, bicicletas, como você disse, e vamos implementar cada vez mais, potencializar esse tipo de evento, porque isso traz divisas para o Estado. Pessoas que nos assistem, o senhor que assumiu o comando da Academia dos Portos esse ano, né? Quais são as principais atividades que são desenvolvidas pela Capitania aqui no estado do Maranhão, além da fiscalização da nossa fronteira? Davi, o propósito maior da Capitania, né, é a salvaguarda da vida humana, a segurança da navegação, a prevenção de poluição hídrica a partir de embarcação ou as instalações de apoio e também a defesa. Então, baseado nesse propósito, a gente tem várias tarefas, né? Você citou aí a inspeção, mas a gente tem a tarefa de inspecionar navios, de conduzir, de coordenar o tráfego na Baía de São Marcos, por exemplo, de analisar projetos, projetos de portos, projetos do que se pretende construir sobre as vias fluviais e marítimas. Então as tarefas são as mais diversas, né, que nós temos aqui. O ensino profissional marítimo, nós ensinamos os aquaviários e também os amadores, certificamos empresas para fazer isso também. Então as tarefas são das mais diversas possíveis, né? Então, por isso que a gente está sempre estimulando e contando com a sociedade para ligar para a gente, para falar com a gente, para denunciar caso tenha alguma denúncia, para estar sempre sendo parceiro, né? A sociedade, vocês são nossos parceiros nessas tarefas, né? A Marinha não é um fim em si mesmo, ela depende de todos para que ela continue ali navegando em mares tranquilos, como está acontecendo aqui no nosso estado. Graças a Deus, a gente não tem grandes notícias de problemas graves, graças a Deus. Isso não é porque eu estou aqui desde janeiro, é porque a Marinha. Porque a Marinha construiu esse valor na sociedade e vocês também estão bem atentos a isso, né? Então eu espero, a gente vai entrar agora na Operação Verão, de dezembro até fevereiro. Eu espero que conscientize a população para que use o colete, para que trafegue fora de local de banhistas, para que verifique a sua habilitação. A gente vai entrar com as verificações com relação a isso também. O transporte também de pessoal, né, através de ferry boat ou transporte de turismo, para que portem um colete. O condutor ali, o comandante, pelo artigo 8º da lei 9.537, é o responsável pela segurança de todos que se encontram a bordo. Então eu faço essa conclamação, né, essa exortação, chamando a emoção mesmo, a sociedade, para que contribua com a segurança da navegação e conosco.